Vamos que vamos, meus amigos e minhas amigas, para mais notícias e novidades do nosso Vascão. Você que chegou agora, aperta nesse botão vermelho, ó, tum, apertou, tá inscrito, meu, muito obrigado, fortalecendo demais o nosso canal. Ah, não esqueça de compartilhar, hein? Compartilha nas suas redes sociais, nos grupos de zap, fazendo assim vocês ajudam muito. Deixou o like? Muito obrigado, meus queridos. É, galera, disputa no meio campo aí do Vasco. Promete pela essa volância, hein? Raul já vem treinando firme, deve estar ali pronto a jogar contra o Ceará no fim de semana, no qual o Vasco vai em busca desses 3 pontos. E o Vasco ali, o Luxemburgo com algumas opções, né? No, ali para botar de volante. A gente acredita que o Richard, ele não vai mexer, ele vai ser o titular ali absoluto do Luxemburgo. E a gente está ali aguardando. Quem será? Raul? Guarim ou Bruno Gomes, titular ao lado do Richard? Eu não minto pra vocês não, hein? Eu coloco, minha opinião, eu entraria ali de cara com Richard, Guarim e Bruno Gomes. Por que não Raul, Alex? Vou explicar a vocês por que de não Raul. A meu ver, o Raul é raçudo, corre, mas falta uma qualidadezinha nele, que a qual Guarim e principalmente ali o Bruno Gomes, nossa cria da base, tem de sobra, que sai jogando bem, marca bem, jogadores com tranquilidade, o Vasco ganha muito nisso. Então eu gostaria de estar vindo ali a trinca junto, Richard, Bruno Gomes e Guarim. E vocês, qual seria ali a volância de vocês? Se é que o Lucha vai manter essa trinca ali preenchendo o meio campo, uma vez que no final de semana ele mexeu e passou a dar certo, que foi o Richard, Bruno Gomes e Guarim, que para mim tem que ser ali a trinca titular do Vasco. É a minha opinião, né? Gosto do Raul, mas o Raul pode entrar no segundo tempo ali, porque vejo o Vasco ganhando e muito na qualidade de saída de bola, de marcação, de pressão e principalmente de finalização, né? Então, queridos, o Luxemburgo está aí com essa trinca na cabeça aí, com essa confusão boa na sua cabeça, né, queridos? Então, o professor Luxemburgo vem trabalhando firme com essa garotada aí e vendo qual será o melhor volante ali, o melhor trio para o Vasco, ou dupla assim sendo, né, queridos? Salve para o meu amigo Rafael Rocha, tamo junto, Rafael. Também para o Kleber Santos, forte abraço, Kleber. Então, o Luxemburgo vem trabalhando na nossa equipe aí, hoje ali o Vasco deve estar ali se preparando também durante essa semana aí para enfrentar o Ceará, um jogo ali para nós importantíssimo, Ceará que venceu na noite de ontem, jogou ali o Cruzeiro ali para a zona de rebaixamento de novo, e o Ceará vem embalado e vai jogar na sua casa, e o Vasco mais do que embalado também, já tem 9 pontos em 3 partidas, pontos importantíssimos contra o Internacional, e nós vamos com tudo para cima do Ceará, logicamente respeitando sua torcida e seu elenco. Salve meu amigo Alessandro Fernandes, sempre participando aqui, e também para o meu amigão Ciro Aranha, aquele abraço, meu. Ah, e Luxemburgo também mostrando ali qualidade numa questão, querido, substituindo Thales Magno, e para falar a verdade, nos últimos 2 jogos ali, ainda bem, sentimos um pouco de falta, sim, que a gente queria ver uma jogada mais bonita, mais assim, estilo Thales Magno mesmo, mas cá entre nós, né, tem feito ali um papel muito importante o professor Luxemburgo no substituir Thales Magno, e a gente não sentindo tanta falta do garoto assim, né, queridos? Uma vez que a gente fica lá com Rossi, Marrone, Ribamar. Eu vou mentir para vocês não, hein? Próximo aí eu entraria ali de cara com o Rossi, o Marrone ali de centro de camisa 9, né? E colocaria, quem sabe, Felipe Ferreira na esquerda ou Gabriel Peck, porque ali nós teríamos muita qualidade, uma vez que o Marrone jogou demais no fim de semana na posição que o qual o Luxemburgo colocou. Então, enquanto o Thales está lá servindo a seleçãozinha brasileira lá, o Vasco vai se virando junto do Luxemburgo da melhor forma possível, querido. Galera, saudações vascaínas, fiquem todos com Deus, um forte abraço, valeu!